Sem bateria. Olha o cachizão. Será doido, rapaziada. Domingo cedo e não dá. Aí já domingo, mas acordou no campo só hoje. Cara, isso parece uma bombacha de grande. Bora, amigo meu. Antes que me chame de novo. Cidade hoje, primeiro antes de nós andar. Vamos, polaco! Aí, meu cabeleireiro, cabemodeiro, cabejoeiro. Mais um pelotão, olha, ó. Pelotão do Armagedão. Até o Miquinho hoje, meu. E aí, Michelão? Como é que tá? Caralho, mano! O quê? Você não sarata aqui, velho.
Tá louco, homem, tudo isso aí, é, pra um machucadinho aí, homem. Nossa, meu. Opa, dormi, tinha que tomar uma tarja preta. Você é louco, homem? Tá. Mas tá feio o braço, dói? É? Que pau que você levou? Levou um pau estranho. Daí, meu dentista, como é que tá você? 100%? Daí, pilotão, daquele jeito. Daí, jovem, 100%? Bom, absurdo. Daí, pesada, como é que tá, Tarão? Tranquilo? Bom, absurdo. Daí, jovem. Bom. Tranquilo, mano? Daí, Gustavo. Como é que tá? Show de bola? Começou, tô aqui agora e moçada, todo mundo pra casa. A partir de agora ninguém é mais de ninguém. Acabou a parceria. Agora vamos pegar, Gabriel. Em cima lá que vocês olham, não vai. É liso ali em cima ou o quê? Bem de boa. Ah, eu já andei aqui, eu digo, é. Mas tá lisão, né? Ô, nega! Tá lisão, né? É que antes passava aqui, agora não tem como. Bora, amigo! Bora, tio guarda, bora, tio guarda! Roda estúpida!
deu com o Marlon ali. Ó o bichelão, ó o bichelão. Bora, bichelão. O Marlon tá dando pivô ali. O que tá acontecendo com meus bichelos lá que não vem? Agora tá vindo, tio Ed. Segura, piloto. Seu filho, você levou uma sentada, velho. Você tá doido, rapaziada? Que liso! Thank you.
irmão passar na minha frente. Costura, meu irmão! Bora, bora, bora! Bora, parceria! Pezinho? Tirar a roda, mas muito barro, né? Ô, vamos levar mais aqui. Aí é pesado, trilha do Boticário. A emoção do começo ao fim. Nós não fizemos nenhum quilômetro de trilha. Tô coragem, depois vai ter mais uns hardinhos na frente aí, que ó. Que legal aí que é bagulho de bom, viu? Nada dos homens ainda pesado, vocês vão demorar. Eu vou tocar pra frente, eu acho. Música.
Vamos esperar que a moto que enguiçou lá do homem lá. A moto do coisa apagou lá, o Eder tá ajudando ela. Vou lá naquele morro lá. Aquele morrão lá, vamos fazer o diabo lá. Vamos esperar o que é onde aí, né? Por aqui, pra ideia, né? Eles não mandam mais nessa pista aí? Deu final de semana? Que é bom de brincar. Agora leva aqui pra ficar secado de novo. Pois é, não escoa a água, né, velho? Mas o último chegou lá aqui que tá esperando. Que o quarto tomei uma pranchada. Olha o mesmo. Olha, apesar de, pra quem não sabe, nós campanovenses são privilegiados, ó. Nós temos uma piscina, um parque aquático de graça, ó. Só que ninguém quer vir, não sei porquê. Tá aí, ó, piscinão.
Você bosta. Que merda. Que o rapaz, né? Acelera, rapaz. Esse mato agora é areia liso, cara. Bora. Chama na bolacha. Olha lá, já ficou não? Parece que já ficou não. Vou tocar aqui bastante pra trás e tem um morro aqui pesado. Um hard. Vocês viram, né? É no comecinho da trilha já. Olha pequeno. Meu Deus. Você tá doido, quase queimou. Olha aí, ó. Na câmera não pega bem o ângulo. Mas isso aqui é assim, ó, é de pé. E pedra, ó.
Vamos tentar subir. E daí nós vamos voltar a filmar os óbvios ali. Eu sou a velocidade. Aqui, pelada, é onde a Burilli ganha um jogo de pneu novo. Ai, meu Deus. Eu quase fiquei. Pô, espera, liga aí. Aí, rapaziada, não dá valor. Eu achei que se só minha moto. Jonathan do céu! Quase fiquei aí, velho. Bora, tu! Thank you.
pouquinho pra trás, Rafa. Vai pra trás. Vai pra trás um pouquinho. Aí, ó, top. Vamos lá ajudar o homem. Você agarrou e foi! Tá chucra, né? Tá chucra? Calma, tio Rafa, descansa aqui, né, Tadão? Porque lá foi esperto no barro lá, né, Jaguara? Você acha que eu não vi o senhor no barrinho ali, ó? Cachorro! Me ajuda aqui, nega! Que deu, nega? Me ajuda aqui, entra na pedaleira, Rafa! Vai descer, Rafa? Entra na pedaleira! É assim mesmo! Caiu a metade? Nem sai sempre na fora, ó! Pô, é ruim. Ó, arranquei fubá. Tem que deu, nega? Não vai, não vai. Foda ali, dois. Me ajuda aqui, nega. Me ajuda aqui, nega. Tá, nega. Pra cima amanhã! Alemão, me soltou aqui! Você tem que ter um lugar que te convido pra ir, não vá. Ó, tá arrancando dois tempos? Se eu tivesse esse cara assistindo, eu teria meu parente. Meu parente? Oh, você já tinha saído, é o Vitor que tá aí? Uhum. Ah, ele chegou na pista e você já tinha ido. Um pouquinho pra trás, Aí assim, deu um torque no motor e deixa o pé na pedaleira e tem esse arranque firme. Só mais a cabecinha, meu lindo. Volta, mula. Lepo, volta, mula. Oh. Ranqueio. Ranqueio pra você peidar. Dá ele. Dá ele. Olha, irmão, vem ajudar teu sogro aqui, homem. Vem ajudar teu sogro, homem. Aí dentro. Olha lá a cara do alemão lá, sossegado. Olha lá, Rafa, só uma beiradinha. Deixa o Marlon, vai dar um grau.
parece do capiroto, homem! Os homens já estão vindo de a pé já, que não vai rolar hoje. Já tô preso, vai me Parece que nem encosta o pneu no chão. Olha, nem força não faz. Ô, Miquim. Ha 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 ha!
Ah, parceiro, tá bom, aí ó. Ó, tio Rafa ali, ó. Tá passando mal, hein, tio Rafa? Agora já tô melhor, já. Já adquiri um oxigênio a mais. Ó, oh, mas não pensa, eu subi primeiro, mas cheguei nessa bosta e parei também. Daí eu finquei ela firme, daí fui, mas sofri, cara. Ó, oh, meu Deus do céu. Roiei. Ela perdeu pra baixo. Deixa eu perder as forças. Opa, já vou aí. Vamos lá firmar o pulso. Ó, ó, aí. Colacão! Tô botando em durfinha! Essa aí perdeu o cabaço, assim foi bem inaugurado. Tá muito cheio, né? Ó o Bichelão! Vamos, Bichelão! Desabardou todo mundo. Agora sim, meu pilotão pro aí, ó. Quero ver. Vocês passaram dentro do atoleiro ou não? Não. Você passou, que eu vi. Ó, oh, meu Deus do céu. Você é boto? Cadê o Tainô, né? Não
esperando o Tyrone, meu. Cadê, velho? O outro faz um talento desse. Show de luzes. Oh, o Tyrone voltou.